Nono e penúltimo dia aqui da Agrival, este que é dedicado ao Conselho de Sinfães, e comigo tenho o Presidente da Câmara Municipal de Sinfães, Armando Morisco. Presidente, um dia aqui dedicado ao Conselho de Sinfães, que vai mostrar o que melhor o Conselho tem para oferecer. Sim, é verdade, começamos às 10h30 da manhã e vamos continuar até ao dia seguinte, até amanhã à meia-noite e meia, para mostrar efetivamente aquilo que é o potencial de Sinfães, que é a valorização do nosso território. Desde logo a natureza, do qual somos produtos, mas também a nossa gastronomia. Podemos degustar aqui os nossos vinhos, os nossos doces de manteiga, e tudo aquilo que é o artesanato, valorizando o território, a nossa cultura e as nossas pessoas. É uma honra e um gosto enorme estar aqui na Agrival, nesta feira, que é uma das maiores feiras, de facto, do Norte, e que representa hoje, mais do que o território periferial, representa todo o território de Tarde Viçosa, e portanto Sinfães associa-se com orgulho neste plano de marketing, de divulgação e de promoção do Conselho de Sinfães dentro do território do Tarde Viçosa e naturalmente também para o exterior. Qual a importância de estar aqui presentes, é de estar mais próximo das pessoas, de fazer os turismos de Sinfães até às pessoas? Rapaz, ontem, tanto quanto me foi dado a conhecer, entraram aqui no recinto da Agrival 20 mil pessoas, ou seja, nestes 10 dias de evento são centenas de milhares de pessoas que vêm ao território, que vêm aqui à Agrival, e que nós temos a oportunidade de mostrar aquilo que é o nosso potencial turístico, o nosso potencial de qualidade de vida, o nosso potencial dos produtos endógenos. Portanto, este evento de facto é de uma importância enorme para promovermos dentro de portas, dentro dos 11 concelhos da comunidade intermunicipal, mas dentro daqueles milhares de visitantes que vêm da região norte, da região centro e de outras regiões do país, para mostrar Sinfães, para mostrar a comunidade intermunicipal do Tâmega e Sousa, e desafiá-los a voltarem e a regressarem sempre, porque aqui, de facto, também está o futuro e está um potencial enorme que vale a pena viver. Essa interligação dos municípios, dos 11 municípios da comunidade intermunicipal, acaba também por ser uma mais-valia. No fundo, é como diz a música, juntos somos mais fortes. Sim, juntos, e somos sempre mais fortes. Repare que o paradigma de que isoladamente nós éramos capazes de conseguir alguma coisa acabou. Felizmente temos uma comunidade intermunicipal coesa, em que percebe que os 11 unidos e promovendo o território como um todo, conseguimos atingir objetivos que não conseguimos atingir individualmente. Este é um desafio, aliás, eu como Presidente da Comunidade Intermunicipal, que eu fui filho, hoje continuo a fazê-lo, e esse é um desígnio do território. A Comunidade Intermunicipal de Tâmega e Sousa está a crescer, está a melhorar, no seu conjunto, individualmente também, e somos hoje reconhecidos também no âmbito do país e no âmbito da região norte, como uma entidade intermunicipal que tem este signo. Juntos, verdadeiramente, somos mais fortes. Muito obrigada. Temos aqui então o nono dia da Agrival dedicado ao Conselho de Sinfães. Logo à noite, no palco principal, sobe ao palco então Fernando Daniel. Continua a acompanhar toda a informação em averdade.com.